E aí, galera, beleza? Minecraft aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Iniciando aqui, galera, a nova série de New York City, Cidade Moderna, com mods, tá ok? Vou mostrar pra vocês aqui os mods. Vamos lá. Eu tô usando quais mods? Se liga. É, lamps, tá? Eu adiciono essas lâmpadas. O mod pack tá na descrição aí pra download. Forniture. É, esse aqui, como é que se chama? Roadworks, sei lá. O DecoCraft. E aqui é mais DecoCraft. E aqui o MCL, tá? Que adiciona algumas aeronaves pro nosso nossa base militar. Ah, tem que baixar também os veículos. Ah, mas aqueles veículos só adicionam só um caminhão. É bem podrezinho o caminhão. Vamos deixar assim por enquanto. Caso queiramos aumentar depois, a gente aumenta, tá? Bom, o que a gente vai começar fazendo? Se liga. Ah, eu tô com a textura Flows HD, né? E o Shader Smudge. Olha só. Vamos pegar a lã preta. Lã preta e o carvão. O que eu quero começar fazendo? Vou começar fazendo. Como se diz? Tipo, o que que eu fiz de errado nas duas primeiras? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. As ruas terão todas 11 blocos de distância. O que que eu fiz de errado nas duas primeiras? Eu fiz elas muito grandes, cara. Eu quero fazer essa aqui pequena, tá? Uma cidade pequena. E bem detalhada e bem feita, tá? Então isso que eu vou cuidar dessa série aqui, beleza? Então vou começar fazendo aqui o quê? Estão ligados no, na Groove Street do GTA San Andreas, né? Eu quero começar fazendo um bairro tipo aquele. Tipo, não igual, um parecido, tá? Pra gente ter aqui, que eu acho que vai ser muito massa, tá, cara? Então vou começar fazendo isso. Eu tô fazendo a rua aqui. Eu vou começar com esse daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá, 11 de largura. De comprimento. Isso daqui por enquanto. Eu vou preencher e já volto. Beleza, terminei aqui. Agora eu vou deixar pra aumentar essa rua no MC Edge, tá? O que a gente pode fazer aqui pra aumentar os detalhes, ó. Com um bloco de carvão. Tipo, é como tivesse a rua danificada, tá? Não ficar tão perfeitinha. Acho que assim fica massa, olha só. Beleza. Eu tô pensando aqui nas calçadas. Como que eu irei fazê-las? Porque, por exemplo, se aqui tiver uma casa, a calçada dela eu queria que fosse customizada. Ou será que a gente padroniza? Acho que padronizar fica mais massa, né? Então vamos usar pedra pra calçada. Pedregulho. E acho que cascalho. É, vamos ver. Vamos fazer a misturança aqui, ó. É, dois blocos pra calçada é o suficiente já. Tá? A gente acrescenta um pouquinho aqui. Assim. Zigue-zagueando. Ops. Olha só. Cascalho. Será que ficou legal? Eu acho que esse bloco aqui, ó, de pedregulho não deixou legal. Então, será mais pedra. Aí, 90% pedra, 10% de cascalho, tá? Ah, agora sim. Acho que ficou legalzinho, hein? Será que ficou legalzinho? Ou será que tudo de... Esse cascalho também tá estranho, hein? Será que é arenito o lugar? Ou tijolos de pedra. Olha, tijolos de pedra ficou mais legal. Vou fazer do outro lado também. Certo, terminei. Beleza. Tá. Iluminação. Como que vamos fazer? Acho que eu vou deixar pra fazer a iluminação depois, né? Eu vou usar qual dos dois postes? Aqui, deixa eu ver uma coisa. Se isso daqui eu coloco aqui. Isso daqui aqui. Fica estranho, né? Tipo, ó, isso daqui parece ser de outro. Acho que só assim, ó. Assim também fica estranho. É aquele efeito, sabe pra quê? Assim, ó, só. E assim, pra falar a verdade, é melhor, ó. Né? Só que isso daqui é mais pro meio da rua, pro canteiro central, né? Então, o melhor é esse daqui, no momento. Tá ok?
Olha só, que da hora, um postezinho. Só que eu acho que ele deveria ficar aqui no bloco de grama. Não, mas aqui já começa a parte das casas. Tá ok, depois a gente faz isso. Tá, esse daqui é a rua de entrada. Eu vou fazer por aqui, ó, as casas. Será que eu faço um círculo também igual a Grove Street? Será que eu faço? Tipo, eu não quero copiar. Eu quero fazer parecido, porque aquilo é muito massa. Entendeu? E vai ser o nosso bairro aqui. Como isso vai se chamar? Junk Street. Ei, ficou massa. Tipo assim, ó. Deixa eu escrever aqui. Junk Street. Esse vai se chamar o bairro. Acho que eu vou até botar na placa aqui, ó. Beleza. Tá aí. Lá é um círculo, aqui eu vou fazer um quadrado. É, vai ficar massa. Bom, deixa eu ver o que eu consigo fazer, deixa eu pensar aqui. Será que eu faço um quadrado? Tá, já sei. Tipo, eu vou aumentar aqui, ó. Só que depois. Tá, certo. Como que a gente vai fazer uma casa em diagonal? Como a gente vai fazer uma casa na diagonal, cara? Por isso que não pode fazer esse círculo, ó. Pô, cara, aqui é Minecraft, né? Vamos fazer quadrado. Só que quadrado vai ficar bem estranho. Vamos fazer um círculo. Tipo, mas eu não vou fazer um círculo assim, ó. Tipo, uma bolha. Eu vou ir reto, daí eu contorno aqui, ó. Tá ok? Daí naquela parte a gente não faz casa. Vamos nessa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Podemos começar agora aqui, ó. 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1. Deixa eu ficar olhar de cima. 1, 2, 1, 2. 1, 2. Opa, opa, opa. É, tá certo, um, dois. Um, um, um. Deixa eu ver, acho que ficou curto, né? Nossa, ficou muito curto, pera aí. Aê! Agora sim. Aumentar mais um pouco. Agora sim. É dois, dois. São três, dois. São dois, dois. Um, um, um. Vamos ver, sou muito ruim em fazer isso. Tá, parece que ficou. Não, muito bom. Tá, assim ficou interessante. Dois, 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 um. Não, dois, dois. Nossa! Ficou muito ruim. Que isso? Vamos ajeitar isso. Beleza, galera, terminei. Olha só como ficou. Ficou parecendo, sabe o quê? Um pescoço e uma cabeça na pessoa. Uma pessoa. Ah, ficou muito massa! Eu curti. Aqui. Sim, aqui teremos que quebrar e fazer a calçada corretamente, né? Tipo, aqui, né? A calçada. Olha aí. Aqui. Aí a gente contorna tudo de calçada. Vou fazer isso aqui e preencher também a lã preta aí no meio, né? Fazer o asfalto. Beleza, galera? Terminei. Olha só como ficou. Cara, eu curti o resultado. Ficou massa. Beleza? Agora vamos preencher aqui o interior e acrescentar os detalhes aqui, né?
Na moral, galera, a eficiência 5 é muito top, cara. Eu preciso arrumar isso pra... É uma preciso arrumar pra dessas aqui pra minha série survival. Caraca! Olha isso. What the fuck? Muito mais rápido que criativo, hein? Ah, tinha que ter, sabe o quê? Pra pôr os blocos assim também, hein? Botar a eficiência 5 na mão do Steve. Bom, agora vamos preencher, né? Opa, tô tentando voar no... Zero! Acabei, galera! Agora só com os detalhes. Aqui no meio. E temos a Junk Street. Nosso bairro principal, onde nós iremos morar. Vamos fazer nossa casinha aqui nos próximos episódios. E se você quer mais vídeos dessa série aqui, bora fuzilar o like. Olha, se não tiver 500 likes, no mínimo 500 likes, eu não posto mais. Tá ok? Vocês pediram muito New Junk City, vocês pediram muito tutorial, então eu quero ver o like, eu quero ver se é verdade que vocês estão pedindo aí, tá ok? Então bora compartilhar isso daqui, bora compartilhar o canal, tá? Manda pra todos os seus amigos, pede pra eles inscrever-se aqui no canal, tá ok? Deixar um like nesse vídeo aqui, ó. Se não tiver 500 likes, eu não gravo o próximo episódio. Eu tô louco pra gravar. Ó, eu vou ficar construindo em off aqui, né? Vocês que vão estar perdendo de ver construções épicas. Olha, eu acho que eu coloquei... É demais aqui, né? Caraca, que rua é essa? Essa rua só tem buraco? Exagerei, me empolguei. Me empolguei, que isso? Essa rua aqui... Esse daqui é o Brasil? É o Brasil! Estamos no Brasil! Isso, eu ia dizer que nós estamos no Acre, mas no Acre nem asfalto tem. Brincadeira, não sei, nunca fui pra lá. Tá aqui, não precisa tanto, né, cara? Tá forçando a barra. Bom, acho que tá bom assim, então. Eu ficando por aqui, ó, 500 likes. Manda, se você quer mais, manda pra todos os seus amigos. 500 likes. Olha, de preferência 1000 likes. Lógico, né? Quanto mais, melhor. Então, bora compartilhar. Clica no like aí, cara. Só que é só um clique, cara. Meu Deus do céu. Se ainda tivesse que pagar alguma coisa, mas é graça, velho. Vai ser mão de vaca assim lá longe. Logo aí nessa tua conta, é só dar dois cliques. Meu Deus do céu, o cara não consegue dar um clique num like. O cara não vai... Tu, esqueça, tu não vai ser nada na tua vida, teu. Se tu não consegue clicar num like, tu não vai ser nada na tua vida. Desculpa. Valeu. Ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Tá muito massa. Vamos fazer, olha só, aqui cabe quantas casas? Uma, duas, três casas. Aqui na diagonal, não sei o que vou fazer. Aqui cabe outra casa, que será a nossa, provavelmente. E aqui cabe outra casa. E aqui, provavelmente, um murinho e algumas árvores ali atrás, não sei ainda. Bom, fica por aqui. Valeu e falou!